Fala, meu santo e minha santa, paz de Jesus, o amor da Virgem Mãe, obrigado porque você está aqui. Deixa o seu like, hoje é dia de São José de Calasanz. Uma história incrível que vai ajudar você e eu a nos tornarmos uma pessoa melhor. Já coloca aqui nos comentários, São José Calasanz, rogai por nós, para que assim ele interceda por você e por sua família. José de Calasanz nasceu em Aragão, Espanha, em uma família nobre, relativamente rica. Na verdade, seu pai era ferreiro, recebeu uma boa educação religiosa e sonhava com a ideia de entrar no seminário. Não obstante, seu pai desejasse para ele a carreira militar. Ao manifestar-lhe a sua ideia, seu pai primeiro se opôs, mas depois o mandou estudar nas universidades de Lleida e Valência. José recompensou a boa vontade do seu pai. Depois de se formar e emitir os votos solenes, em breve tempo se tornou vigário-geral da Diocese de Urgel. Em 1592, talvez para resolver assuntos urgentes da Santa Sé, José foi a Roma, onde, entre outras coisas, também foi também tutor dos sobrinhos do cardeal Colonna, seu velho amigo. Este preciso encargo, em forte contraste com o que via nas suas caminhadas pelas ruas da Cidade Eterna, contribuiu para esclarecer a sua ideia e refletiu. Em cumprimento à sua missão sacerdotal, começou a visitar os enfermos em hospitais e os presos nos cárceres. No entanto, o que mais o impressionava era a juventude, que vagueava ao léu pelas ruas. Os jovens, muitas vezes, até crianças, não tinham ninguém, eram abandonados e ignorados, dependentes dos vícios que depois se transformavam em delinquência. Tudo aquilo era inadmissível na cidade do Papa. Meu irmão, minha irmã, quanta coincidência com o que tem hoje, né? Ouçamos até o final para você ver aquilo que ele fez e aquilo que nós podemos fazer também no nosso dia a dia hoje. De repente, José entendeu que esta era a sua missão, salvar os jovens pobres da degradação, a qual eram condenados através de uma educação regular, que não se limitasse somente ao catecismo dominical que recebiam dos sacerdotes. Ele estava realmente ciente de que esta era a verdadeira vontade do Senhor. Meu santo e minha santa, como é bom quando nós entendemos a missão que Deus tem para cada um de nós. Em 1617, José sentiu a necessidade de dar uma espécie de garantia em suas escolas, as escolas que ele havia fundado. Assim, com a aprovação do Papa, fundou a Congregação Paulina dos Pobres da Mãe de Deus das Pias Escolas, depois chamados Escolápios. Em 1622, com a bênção do Papa Gregório XV, a congregação tornou-se ordem regular. Em um retiro espiritual em Narnia, o padre José escreveu as constituições pelo próprio punho. No entanto, infelizmente, as armadilhas estavam à espreita. Na época, a instrução e a cultura eram um direito reconhecido exclusivamente para as classes mais ricas. Por isso, a obra do padre começou a ser mal vista pelos conservadores, que queriam manter o status quo. Então, iniciaram a fazer críticas difamatórias contra ele, a ponto de ser denunciado ao Santo Ofício, que reduziu a sua ordem ao estado de congregação de sacerdotes regulares, sujeito à jurisdição episcopal. Tá vendo que todo mundo passa por dificuldade e por prova nessa vida, né? Passando por grandes sofrimentos físicos e espirituais, José de Calasanz concluiu sua vida terrena voltando para a casa do pai em 1648, sem ver a reconstituição da sua congregação, que foi novamente reconhecida como ordem religiosa segundo as regras do seu fundador somente em 1699. Os primeiros padres, Escolápios ou Esculápios,
Escolápios ou Esculápios voltaram a professar seus votos solenes, que além dos três habituais, acrescentaram um quarto, o da educação dos jovens como missão primordial. Que lindo! No entanto, suas escolas se espalharam pelos quatro dos cinco continentes e hoje contam com 222 casas espalhadas pelo mundo. São José de Calassanz foi sepultado em Roma, canonizado por Clemente XIII em 1767 e proclamado por Pio XII em 1948, padroeiro universal de todas as escolas populares cristãs do mundo. Meu irmão, minha irmã, como é bom quando nós ouvimos alguém que mudou a vida de outras pessoas. Peço a você, compartilhe esse vídeo com outras pessoas para que a fé católica chegue a mais lares. E meu irmão, minha irmã, peçamos a intercessão de São José de Calassanz por todas as escolas, para que as escolas hoje transformem a vida dos jovens. Deus abençoe a sua vida, salve Maria Imaculada, entre para o grupo, nosso grupo do WhatsApp que tem aqui na descrição do vídeo.